filmando? Tá filmando? Beleza. Filma aí certinho. Doge, as melhores de Doge. Aí, ó. Ou Serestei. Som de moral. Cozinha. Forno elétrico. Ó. Micro-onda. Frigobar. A parte de os kits alimentos. Gaveta. TVzinha. Eu aqui que fiquei com a puta do inveja. Esse aqui é o cara, ó. Aqui, meu patrão. Mostra aqui pra ele aqui. Esse aqui é o cara. Tem que fazer todo mundo. Vai comprar um caminhão pra mim, mas nós dois sócios. Não ri, cara. É sério o negócio aí. A filmagem é séria aí. Ok? Obrigado. Não, faltou chuveiro. Não, chuveiro. Bota a toalha. Calma. Olha lá. Isso. Aqui onde sai a água quente. Porta, toalha e saboneteira lá.